Jardim Botânico. Aqui no Parque Lages. Fala, galera! Beleza! Seguinte, acabamos de sair aqui do nosso hostel e hoje começa o segundo dia aqui no Rio de Janeiro. Agora para e olha esse sol. Apenas admira. Olha isso. Olha esse céu azul, tão natural quanto a luz do dia. Mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Bom, galera, e o nosso primeiro ponto no nosso roteiro aqui no Rio de Janeiro é o Jardim Botânico. Para entrar, custa R$15 a inteira e R$7,50 a meia. Logo depois que a gente sair daqui, a gente vai alugar uma bicicleta e vai fazer todo o resto do nosso roteiro de bicicleta, beleza? Então é isso, vamos começar. Eu vou fazer uns takes aqui para vocês conhecerem o famoso Jardim Botânico aqui do Rio de Janeiro. Galera, dá uma olhadinha no tamanho dessa árvore aqui. Olha isso. E o mais bacana daqui é que a maioria dessas árvores diferentes, elas têm uma plaquinha com a espécie, né, da planta, pra gente ficar conhecendo. Muito, muito legal. Uma outra dica que vale falar é pra passar um repelente antes de vir aqui. Porque tinha picanha assim. Ó, galera, a Alessandra não passou repelente. Gente, sério, eu tô toda me coçando aqui. E você, já errou hoje? Agora eu já entendi por que o Jardim Botânico é considerado um dos principais destinos turísticos aqui do Rio de Janeiro. Vocês viram? Estava passando, tinha um sagui, agora tem um passarinho. Uma garça. Uma garça. 100 anos de amizade do Brasil e do Japão. E por isso foi feito esse memorial, essa personificação aqui do Japão, aqui dentro do Jardim Botânico. Agora dá uma olhada nessa rua aqui do Jardim Botânico. Olha o tamanho dessas palmeiras. Gente, é uma Amazônica. Caraca, mas a variedade. Gente, uma coisa que é muito legal, que vale falar. Fazia tempo que eu não respirava tão bem aqui assim, ó. É tanta vegetação, é tanto ar puro, é tanta espécie. Tanta variedade de vegetação, animais, que... Nossa, ai, que fazia tempo. Desde que a gente foi pra lugar... Você viu aquele bicho? Melhor Eita. Correr. Tem umas garças. Aqui tem coragem. Aí, galera, desse ponto aqui, se não tivesse neblina, daria pra ver o Cristo Redentor muito bem ali. Aqui, ó. Mas não vai dar porque tá com neblina lá em cima. Cada... É legal aqui nesse parque, galera, que cada esquina que vocês viram, cada ruazinha que vocês entram, vocês encontram uma coisa nova, uma ruína, uma planta nova, um jardim. Então tem diversos jardins dedicados a países diferentes, regiões do Brasil diferentes. Então isso é muito legal. Eu
espero que vocês estejam gostando. Se estiverem gostando do vídeo, já dá o seu joinha, dá o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Ajuda o nosso canal a crescer. Então vamos lá para o nosso próximo destino, que é o Parque Lajim. Gente, fizemos uma parada aqui para reabastecer um pouquinho as energias. Luzito tá o quê? Comendo os biscoitos Globo. Um biscoito Globo. Globo aonde? Na frente da Globo. Eita, nós que trocadilho do piadalho. A gente acabou de chegar aqui, ó. Viemos de bike, nos aventurando por aqui. No Parque lá. A gente alugou. A gente teria chegado mais rápido se eu tivesse ido pro lado errado. Que horas são? Vai fechar, a gente tem que entrar, acho que tem 10 minutos. Tem 10 minutos. Pelo seguinte, só explicando rápido. A gente veio de bike, a gente alugou aquelas bikes do Itaú que ficam pela rua, custa R$8 a diária, você tem que ir trocando de uma em uma hora. E aí a gente alugou a bike, só que a Leia olhou no GPS e falou, é só ir reto, só que a gente foi reto pro lado errado. Não. Ó, galera, é bem bonito aqui. A Lê tá naquela fila ali, ó, pra tirar foto. Naquele ângulo de foto que vocês já devem ter visto aí nos Instagrams, aqui no Parque Lage. E aqui tem tipo uma piscina, não sei exatamente o que que é isso. E aqui no fundo tem um café. Muito cheio de turista, deve ter muito gringo, muito turista. E é isso aqui, ó. Conhecendo aqui o Parque Lage, bem bonito, a arquitetura aqui incrível. Uma das fotos clássicas aqui do Rio de Janeiro, que é ali onde aquela menina tá tirando ali, ó. Ó, galera, o mais legal aqui do fundo do Parque Lage é que ali tá o Cristo. Alessandra vai ser a próxima aqui da fila a ser fotografada ali, ó. Tá se preparando. Então, galera, logo que a gente chega aqui no Parque Lage, depois a gente subir e subindo alguns metros, a gente já tá aqui em frente, o cartão postal aqui do parque. Só que a gente viu que tem uma galera lá no andar de cima. Só que pra você subir, você precisa consumir. É R$10 em produtos que são revertidos em prol de... Pro Parque Lage. Você vai ter o direito de 20 minutos. Mas como a gente é low cost, não vamos subir. A experiência aqui nesse andar já valeu bastante. Então é isso, galera. Mas foi bem bacana. Esse é o Parque Lage para quem quer conhecer. O mais legal, a entrada é gratuita. Isso, então vocês podem vir no parque, fica uma horinha, dá uma volta no parque, conhece e já pode ir pro próximo destino, beleza? Então esse foi o nosso segundo destino de hoje. E agora... A gente foi dar um rolê de bike e ver o pôr do sol na Pedra do Arpoador. Isso se tiver sol, né? Mas a gente é otimista aqui no canal. E é claro, aqui é canal e rei, né, galera? Então começou a chover muito nesse dia e a gente não conseguiu nem fazer um encerramento muito legal aqui do vídeo. Mas espero que vocês tenham gostado, conhecido um pouquinho esses dois pontos turísticos muito famosos, né? Que é o Jardim Botânico e o Parque Lage. E ainda essa semana a gente vai soltar mais um vídeo do Rio. Então já se inscreve no canal, ativa o sininho e comenta aí pra gente saber o que você achou do vídeo. É isso, um beijo e até o próximo vídeo.